Boa noite, está começando mais um programa Empresa na TV com o apoio da Associação Comercial, Industrial e Empresarial de Itajubá. Hoje a gente vai bater um papo com a Silvia, que é proprietária do Habitat. Boa noite, Silvia, tudo bem? Boa noite, Marina, tudo bem? E você? Tudo tranquilo. Conta pra gente um pouquinho, para os nossos web espectadores, o que, que é o Habitat? Tem o café, tem o hotel, como que é? O Habitat é hotel, café e restaurante, tá? Vou explicar cada um como funciona. O Habitat Hotel começou como uma hospedagem para estudantes da Unifei, por causa da proximidade ali com a Unifei. Hoje são 22 suítes muito bem montadas e nós recebemos não só os estudantes, mas também famílias, famílias que vêm para a formatura, às vezes vêm passar final de ano em casa de parente e procura outro tipo de hospedagem. E nós temos bastante procura também por pessoas que vêm para a Unifei para outro tipo de atividade. Às vezes vêm defender um trabalho de mestrado, algum outro tipo de coisa. Os quartos são muito bem montados, muito bonitos. Eles têm toda assistência ali. Os pais, quando chegam na cidade, às vezes os meninos têm 17, 18 anos, os pais ficam meio inseguros, né, para deixar os filhos num lugar, num ambiente onde eles não conhecem. Eles sentem muita segurança por deixar ali, né? Quando eles veem a estrutura que nós temos, a qualidade do serviço, o atendimento, eles ficam bastante tranquilos. É essa a intenção nossa. Quando eu montei aquilo, eu montei pensando numa filha minha, eu tenho duas filhas. Então eu montei pensando na minha filha, que também uma delas saiu e a outra formou aqui. Mas eu montei pensando nisso, como mãe, né? E os meninos, né, os jovens que ficam ali, eles têm uma tranquilidade, um aconchego, um conforto bacana, né? A única coisa que eles têm que fazer ali é estudar, porque o resto a gente cuida de tudo. E nós temos também o café, que começou em julho de 2014. É um café diferente na cidade. Então nós temos toda sorte de bolos doces, tortas salgadas, pães de queijo, bebidas quentes e geladas, muito gostosas. E eu acho que o que chama atenção ali é justamente por ser self-service e pelo ambiente, que é muito gostoso, é muito acolhedor, uma iluminação calma, um ambiente bem, bem gostoso mesmo. É ideal assim, para um encontro de amigos durante a tarde. Tem muitas comemorações de aniversários, até em reuniões de negócios. É um lugar ideal para passar a tarde. Como a gente tem um espaço bom, então dá para a pessoa sentar e passar a tarde ali, batendo papo e tomando um cafezinho, comendo as nossas coisas gostosas que tem lá, né? O Habitat Restaurante nós inauguramos há um ano. Está assim, um movimento bem legal, a nossa comida é muito gostosa, muito diferenciada. A responsável pelo restaurante é a chefe de cozinha Karina Reis. Ela está conosco desde o começo do café, né? Desde 2014. E agora a chefe Mayara Zácaro, que assumiu a cozinha do café esse ano. E ela é especialista em confeitaria, ela tem feito muitas coisas gostosas. Inclusive, esse ano nós estamos aceitando encomendas de bolos, de tortas, de tudo que tem ali no café, a gente aceita encomenda também. Como que começou o Habitat, né? Com essa preocupação de mãe? Então, quando nós começamos ali, foi tudo oriundo de uma grave crise financeira que eu passei. E a minha filha estava entrando na faculdade de medicina aqui em Itajubá, e muito caro para a gente pagar. E como eu morava ali em frente, praticamente, da Unifei, um pouquinho adiante, eu resolvi, eu tinha quartos lá em casa, eu resolvi acolher pessoas que estavam vindo de fora. A primeira turma, inclusive, foi de filhos de amigos nossos, que ficaram ali, e a gente foi sentindo essa necessidade, né, de ter locais assim ali perto. Não tinha muito, agora tem mais, mas na época não tinha.
fizemos uma primeira reforma, aumentamos 2 quartos. Aí mais para frente a gente adquiriu o terreno ao lado e fizemos uma reforma boa ali. E somamos ali no mesmo espaço mais 15 suítes. Então agora ficou um espaço grande, bem, bem bonito mesmo, bem confortável. E eles gostam muito de ficar ali. Sim, foi ampliando. Ali era a sua casa, ainda era... é a sua casa? Não, agora não é mais. Mas eu praticamente moro ali, né? Eu fico o dia todo ali. Às vezes até durmo também. Sim, então você foi abrindo a sua casa para os estudantes e ficou sem sua casa. Que bacana. E daí como que veio isso, né? Porque... era só hospedagem? Você já preparava as refeições para os estudantes? Então, a gente. É isso mesmo, a gente já preparava. Nós começamos com uma funcionária só. O primeiro ano era só a minha funcionária, né? A empregada que trabalhava na casa. Aí foi aumentando os meninos que moravam lá, a gente teve que ir empregando outras pessoas. Aí começamos a fazer. A gente já fazia o café da manhã e nós começamos a fazer o almoço. À tarde tinha que ter alguma coisa também e foi aumentando. E quando eu mudei dali, nós reformamos a casa, tinha um espaço bom embaixo. Falei, nós já fazemos a refeição dos meninos, por que não abrir? Né? É um lugar que tem bastante movimento, né? Agora por causa da faculdade. E esse ano ainda mais, tem outra escola ali na frente. Então tem um movimento bacana ali. Aí surgiu a ideia de fazer, já fazer a comida dos meninos e também abrir o restaurante. A ideia inicial era o restaurante, mas as coisas encaminharam para a gente começar pelo café. Nem sei explicar bem por que isso, mas no fim a gente começou pelo café. E foi, assim, agora é um lugar que está muito bem frequentado, a maioria dos dias dá um bom movimento. E agora o almoço também tem sido bastante procurado. Eu estou muito animada com isso, porque é uma coisa que eu gosto de fazer. Eu não estou mais pegando do batente ali, mas é uma coisa que eu estou tomando conta e é na área que eu gosto, né? Agora nós temos as chefes, a Karina e a Mayara, que dão conta do recado assim maravilhosamente bem. Quem já provou os quitutes delas podem comprovar o que eu estou falando, que são coisas muito gostosas mesmo. E outra coisa que nós fizemos e vamos fazer ainda no decorrer desse ano são os eventos pontuais. Nós começamos com Beer Burger em 2014, nós fizemos um que bombou, foi muito bacana. Depois nós repetimos. Ano passado nós fizemos festa junina, tivemos que repetir, a ideia era fazer um dia só, mas nós tivemos que repetir na próxima semana, porque teve muita procura. Fizemos já comida de boteco, noite do risoto e algumas coisas desse tipo. E todos esses eventos pontuais com música ao vivo, com uma iluminação bem aconchegante, ficou bem bacana. Nós estamos planejando no próximo mês fazer outro Beer Burger. Que bacana. E daí vocês têm redes sociais para acompanhar, para saber desses eventos? Sim, a gente põe muito no Facebook. Eu trabalho muito com o Facebook. E começou em que ano exatamente o Habitat? Assim, formalmente, nós começamos em 1998. Aí em 2010 que tomou a forma de empresa mesmo, depois da primeira reforma. Por enquanto era a sua casa com os meninos. E vocês têm porque agora você trabalha também com hospedagens mais curtas, né? Não só os estudantes. E tem uma distinção, que às vezes alguns lugares só recebem meninos ou só recebem meninas? Não temos, porque é como um hotel mesmo, né? Você entrou no quarto, fechou, tá isolado ali, não tem problema. Sim. E daí era você e uma funcionária, e são quantos hoje? Então, nós estamos em 16 agora. Só que agora com essa crise eu vou ter que... Nós estamos tirando 4. A partir do mês que vem serão 12. Mas já é, mesmo assim, já é bastante, né? Sim, pra quem começou sozinha. Uhum. Eu sempre gostei muito de cozinha, de fazer as coisas boas na cozinha. Mas ultimamente não tem mais espaço pra mim na cozinha, como eu te falei. A cozinha tá muito lotada. Mas eu sempre...
dou sugestões, né? Falo as coisas que eu gosto que sejam feitas, né? E estou supervisionando lá também, embora nem precise muito mais, porque as nossas chefes lá são muito competentes. Bacana. E daí esse cardápio, como que funciona? Você junto com as chefes ou os meninos que moram também sugerem? Então, ultimamente elas que planejam os cardápios, mas é, o pessoal que frequenta o restaurante, que frequenta o café, até os meninos que moram lá mesmo, eles fazem sugestões, né, de pratos que eles estão com vontade de comer, ou de pratos que nós costumamos fazer e às vezes ficamos um tempo sem fazer e eles ficam com vontade. Então, os clientes são meios de casa, né? Eles se sentem bastante à vontade para sugerir os pratos que são feitos ali. Ai, que legal. E tem algum que é o favorito, que sempre tem que repetir, tem que fazer? Olha, tem a que é assim, que não pode faltar, toda semana tem que ter, é a costelinha de porto ao barbecue. É, ultimamente a gente tem feito toda sexta-feira, antes era domingo, aí nós deixamos de fazer o almoço domingo porque não estava dando muito bem, sabe? Acho que o pessoal procura outro tipo de coisa domingo. Então nós passamos a abrir o café no sábado e fazer essa costelinha na sexta-feira agora. Toda sexta tem essa costelinha que é famosa lá já. Ai, que bacana. E no café, o que a gente tem que é especial, assim? Olha, o que não pode faltar lá é um bolo salgado de frango, o pão de queijo, que é maravilhoso, o pão de queijo de lá. A torta de frango, também todo dia tem que ter. E o bolo de chocolate, tem que ter todo dia. Bolo de chocolate, bolo de cenoura com brigadeiro. Tem algumas coisas que não tem como. Se a gente não faz um dia, tem alguém que quer. E basicamente são essas. O resto a gente vai mudando. E o pão de queijo não pode faltar, não pode. Como um bom café mineiro, né? Não pode. Sim, você estava me falando que quem foi embora indica também para ficar. Sim, nós sempre recebemos hóspedes novos através da indicação de pessoas que já moraram lá ou dos pais dos estudantes que já moraram lá. Que bacana, essa é a melhor propaganda, né? Eu morei, aprovo, pode voltar. Sim, verdade. Ai, que legal. Você trouxe o material de divulgação, enquanto a gente conversa, os webespectadores estão acompanhando as fotos, conhecendo um pouquinho do espaço do Habitat. Eu queria que você pudesse passar para a gente o endereço e os telefones de contato para quem quiser chegar, telefonar, para saber se você vai estar lá. O endereço é Avenida BPS 1914, quase em frente ao Poliesportivo da Unifei. É um prédio azul com janela vermelha, assim, é bem visível. O telefone fixo é 35-3622-3925. O celular, que pode ligar também qualquer hora, 35-98806-7798. E tem também o site, que é www.habitathotel.com.br. E temos também o Habitat Hotel e o Habitat Café no Facebook, com todas as informações do hotel, do almoço e do café. E o nosso horário de funcionamento, o almoço é de segunda a sexta, a partir das 11h30 e vai até as 14 horas. O café é de segunda a sábado, vai das 16 horas até as 19h30. Agora, quando começar a esfriar mais, nós começamos a fazer os caldos à tarde também, sabe? As comidas de inverno e os caldos. Sim, quando começa a escurecer o dia, a gente já tem caldos quentinhos lá, que faz um sucesso danado também, sabe? Que gostoso. Muito bom. E daí é no horário do café. No horário do café, Tá certo. Todo mundo, então, ia falar que estão convidados para tomar um café, mas pode comer uma costelinha também, pode, né? Pode. Tá certo. Obrigada. É só acompanhar o Habitat, então, pelas redes sociais. Não conseguiu? Liga para a Silvia, pede socorro. Tá bom. É isso. Muito obrigada. Esse foi mais um programa Empresa na TV, com o apoio da Associação Comercial, Industrial e Empresarial de Itajubá. Muito obrigada, Silvia. Boa noite. Muito obrigada, Marina. Boa noite. Boa noite.